Olha essa bonita. Au. Vai bonita. Oh. Entrou na frente a peste. Deixa eu ver o que você tá comendo. Me dá aqui. Cospe. Oi, bonita. Oi. Trenzico. Titi, linda. Ai, meu pé. Solta. Ei, linda. Tem uma irmã me mordendo aqui atrás, linda. Sua irmã tá me mordendo, linda. Oi. Oi, Beldade. Você é tão bonita. Ai, mas você é tão bonita. Não dá pra acreditar.